especial 24 de maio de 2014. Hoje é dia dos ciganos, dia de Santa Sara Kali, protetora dos ciganos. Nós queremos ofertar esta rosa e esse dicrô, este lenço. E queremos fazer um pedido muito especial a Santa Sara Kali. Que todos os vídeos que eu postei sobre os ciganos no meu canal do YouTube possa converter em bênçãos para os ciganos, que eles possam ter mais dignidade e mais respeito das pessoas, que eles possam ter acampamentos apropriados com água, luz e esgoto, que as crianças possam ter lazer, um parquinho nos acampamentos, que possam ter escolas no acampamento, que as tendas sejam consideradas casas, que respeitem as tendas, que os ciganos possam viver o seu modo de vida sem ter que converter ao nosso modo de vida, e que a matriarca Jurema, do bando do cigano Florisberto Negociador, que estou vestida para prestigiá-la, possa abençoar todos. Cigana Malvina, Matriarca Jurema, Cigano Florisberto, muito, muito, muita alegria para o povo cigano e muita dignidade humana e valores humanos. Salve Santa Sara Kali, protetora dos